forte abraço a todos vocês que nos acompanham aqui pelo nosso canal TV Esportes Pedra Branca. Hoje é domingão de bola rolando aqui no Campeonato Municipal Pedra Branquense pela segunda divisão. Estão em campo, de um lado, a equipe do Milan Cruzetense, comandada aí pelo jovem treinador Klemer. Do outro lado, a experiente equipe do São Paulinho aqui de Pedra Branca, comandada pelo nosso amigo Hernandes e seus amigos. E nós estamos aqui para fazer toda a cobertura para você deste grande jogão de bola. Essa é a TV Esportes Pedra Branca, onde o desportista tem vez e voz. Meus amigos, final de jogo aqui entre Mila e São Paulo, empatados 2-2, o Mila continua no campeonato, São Paulo dá adeus e a gente vai buscar nossas entrevistas agora. Mais uma vez aqui com o técnico Klemer, da equipe do Mila. Klemer, rapaz, hoje foi para um teste para cardíaco, né? A equipe do Mila se classifica com empate, mas o jogo foi duro, né, Klemer? Todo jogo aqui é duro ali, desde o primeiro até o terceiro, todo jogo aqui é duro. Você vê aí que no apagar das luzes os caras conseguiram empatar ainda. Mas é aquela coisa, a gente jogava com o regulamento debaixo do braço e conseguimos a classificação, que era o primeiro objetivo do nosso time. O primeiro objetivo do nosso time era a classificação, agora a gente vai focar nos próximos, né? Bem, a torcida sempre grita o Milan favorito, segundo a torcida fica ali por fora, tem um grande treinador, um cara inteligente. E esse favoritismo aí, cara, o que você tem a dizer? Valeu, eu agradeço os elogios, agradeço as palavras. Só que assim, como eu já falei naquela outra vez, estou falando novamente, eu não considero essa questão do favoritismo como um ponto positivo para um time. Porque assim, aqui está mostrando dentro de campo que todo jogo é difícil. A gente teve três jogos aqui muito apertado, ganhando 2-1, e esse aqui a gente estava ganhando até o final de também 2-1, levamos empate no último minuto. Mas enfim, importante a classificação. E agora vamos para a próxima fase, cada vez mais forte. Se Deus quiser, a gente vai buscar todos os nossos objetivos no campeonato. Lembra quando perdeu ali o zagueiro, né? Foi o zagueiro que fez custo, né? Deu medo de perder a classificação ali ou não? Não, Galindo, porque confio no meu elenco, sei o quanto os caras são capacitados, quanto os caras dão a vida por esse time, quanto os caras entregam. E tudo isso que está acontecendo com o Mila, cara, não é de mim, o mérito não é meu. O mérito é total desses caras que vestem a camisa, que entregam do começo ao fim. Os caras vêm e parece que estão jogando na seleção brasileira, porque os caras não param, cara. Os caras dão do começo ao fim, então o mérito é total deles. Nada meu, todo deles. Primeiramente Deus, em seguida deles. E também a questão do treino. A gente treina tudo lá, cara, a gente treina demais, tenta um jeito, tenta de outro, às vezes não vão, mas quando vai dois, três, a gente tá treinando, não importa, o importante é a gente tá treinando, e tudo isso é fruto do trabalho. Valeu, cara, obrigado. Valeu, um abraço aí todo mundo. Muito bem, meus amigos, estamos finalizando aqui o nosso trabalho aqui no primeiro jogo, a equipe do Milan empatando em 2-2 com o São Paulo. Milan continua na competição, São Paulo, adeus, a segunda divisão do Campeonato Municipal Pedra Branquense 2022. Não deu tempo a gente gravar com a galera de São Paulo, já saíram. A gente vai agora gravar o jogo Força Jovem Juventus, aqui pela segunda divisão, o segundo jogo deste domingão, galera boa.